Quero cumprimentar todos os gurupienses, todos os tocantinenses e lamentar a fala do governador do estado. Quem me conhece sabe da minha postura. Eu sempre procurei trabalhar com diálogo, conversar com as pessoas e discutir os problemas e tentar resolver. Infelizmente, o nosso governador não tem tomado as medidas que precisam ser tomadas pelo estado. Nós temos o absurdo de, neste momento, termos em Gurupi apenas 10 UTI. Para atender 20 municípios, o que dá uma população acima de 200 mil habitantes. Para Gurupi vem em torno de 5 milhões. Quer dizer para o senhor que esse dinheiro tem sido aplicado para melhorar a nossa UPA. Hoje nós temos 13 leitos e a UPA nossa, que é para atender só pessoas de Gurupi, nós temos atendido em diversos municípios. Nós temos pacientes de todos os municípios da região sul, porque infelizmente o senhor não tem cumprido a sua parte. O dinheiro que vem para Gurupi, governador, tem sido muito bem aplicado. Nós criamos o um centro de triagem, nós substituímos vários profissionais por ser grupo de risco ou por ter tido contato com pessoas que tiveram o coronavírus, contratamos novos profissionais, estamos pagando com esse recurso. Hoje, nós temos aqui a convicção de que quatro cidadãos morreram em Gurupi por falta de hemodiálise. Nós temos um centro de hemodiálise aqui construído há quase 30 anos. Infelizmente, o senhor não destinou nenhum leito para atender os pacientes de Covid. Então, governador, para disso. Vamos trabalhar com seriedade, respeitar o dinheiro do povo e fazer as coisas como deve ser feito. O senhor tem que fazer com que o LACEM funcione. Hoje nós temos mais de 600 pessoas com exame lá no LACEM esperando. Passa 10 dias para chegar o resultado. Essa é uma providência que o senhor tem que tomar. Eu gostaria que o senhor tivesse outra postura que o hospital regional, que está com dinheiro na conta, recursos do governo federal para construir, e o senhor, infelizmente, com três anos de governo, tendo dinheiro na conta, não teve a capacidade de construir o Hospital Regional de Gurupi. Se o senhor tivesse construído esse hospital, que já devia estar funcionando há muito tempo, não teria perdido as vidas que nós temos perdido aqui. É lamentável, governador, o cidadão tem que sair de Palmeirópolis, de Alvorada, de outros municípios de Talismã para ir para outros municípios do estado de Tocantins ou fora do estado, porque o senhor não tomou as providências que devia ter tomado. Agora eu quero saber aonde que está o dinheiro do estado. O senhor recebeu mais de 300 milhões para a Covid, repasso do governo federal. E eu quero que o senhor me diga o que que o senhor fez com esse dinheiro, porque aqui em Gurupi até agora não chegou nem um centavo desse dinheiro. Que o senhor recebeu do governo federal. O senhor não construiu leitos, o senhor não ampliou a condição de atendimento do povo. Infelizmente, temos que comprar medicamento que era de obrigação do Estado para atender a população de Burupi e às vezes de outros municípios por omissão do governo do Estado. Aplique bem o dinheiro que eu tenho certeza que dá para o cumprir a sua obrigação. Todo mundo sabe que a saúde básica. E, a, e baixa complexidade e média complexidade é a obrigação do município de Gurupi. E foi pactuado que a alta complexidade é obrigação do governo do Estado. Eu estou aqui agora com os representantes do comitê gestor do coronavírus em Gurupi. Com o doutor Robson, com o representante do OAB, que faz parte do nosso comitê gestor, com o secretário de saúde, com o procurador do município. Eles vieram aqui preocupados, esperando que o governo do Estado, Resolva tomar atitude em relação ao coronavírus na cidade de Gurupi. Nós precisamos que o governo cuide da sua parte, que é o hospital regional, que é a alta complexidade, que é a obrigação do Estado. Nós não podemos continuar com 20 municípios na região sul sem eleito leito oferecido para a população e o Estado omisso. Governador, precisamos que o senhor construa leito na cidade de Gurupi. Essa é a obrigação sua. A nossa é a baixa complexidade e a média complexidade. A nossa parte, nós estamos cuidando e cuidando bem.